cabeça animada, mas você quer lutar. Tá secando, querendo ficar. Você quer aceitar, mas isso é por impulso. Está você mal, mas sua consciência não te deixa em paz. Você só quer fugir e respirar por hoje. Jesus Cristo, só quem te liberta disso é Jesus Cristo. Cura e restaura o coração ferido. Nunca te abandona, sempre está contigo. Jesus Cristo, quem tá te faltando aí é Jesus Cristo. Você está perdida em um labirinto, precisando ler o que nos foi escrito.